Você provavelmente vai ter uma gaveta como essa, assim, com várias coisas misturadas, onde a gente vai ter que identificar quem é mãe de quem. Então, o exemplo que eu vou mostrar aqui pra vocês é aquela típica gaveta da bagunça, sabe? Onde tem de tudo um pouco. Então, eu vou tirar tudo que tem daqui de dentro pra gente ver exatamente o que se tem numa gaveta da bagunça. Nessa hora que você for selecionar, escolhe um lugar assim bem amplo, tá? Nesse caso aqui eu escolhi a cama sem nada em cima, né, pra poder mostrar pra vocês, mas pode ser até no chão, tá? Um lugar bem livre pra você poder espalhar as coisas e visualizar melhor o que é o quê. Porque a gente tá na etapa da seleção. Ó, tá vendo que eu tô separando aqui, ó? Então eu tô separando o que que é o quê, tá? Esse tipo de caneta aqui tá junto. Esse outro tipo de caneta aqui tá junto. Isso é grafite, isso é uma caneta comum, isso é um kit de costura, tá? Nessa parte da seleção, eu estou apenas identificando o que é o quê. Agora é hora da gente agrupar por semelhança. É hora da gente fazer uma espécie de famílias. É o que chamamos de categorização, separar por categorias. Então, se eu encontrei esse monte de canetas, lápis, grafite, cola, grampeador, post-it, tá vendo que isso tudo aqui é de uma mesma categoria? É como se eles fossem irmãozinhos, tá? Então eles têm que morar juntos, eles são de uma mesma família, tá? Eu posso, por exemplo, colocar todos eles dentro da minha gaveta do escritório. Ó, eu trouxe como exemplo isso aqui, tá? Pra servir como a nossa gaveta de escritório. Eu uso esses nichos aqui pequenininhos, na verdade de vários tamanhos, porque a gaveta é muito grandona e tem vários itens pequenos, tá? Se eu jogar tudo aqui dentro, eles se perdem. Então você viu que aqui dentro dessa gaveta, digamos assim, a gente criou uma categoria de material de escritório. Apesar de você ter vários itens diferentes, grampeador, post-it, lápis, caneta, são todos materiais de escritório. Eles têm a mesma categoria, a mesma família. E agora eles não estão mais desabrigados na gaveta da bagunça, perdidos de sua família, perdidos de seus irmãos. Obrigada, Priscila! Se você quer ter uma casa organizada de verdade, cada coisa tem que ter o seu lugar lógico para morar. E o principal, todo mundo tem que saber aonde cada coisinha mora. Não adianta nada você saber e o seu marido não saber. Não adianta nada você saber e a sua faxineira não saber. Então não esquece disso, tá bom? Selecionar, categorizar e alocar de forma lógica, tá?